Exatamente, não sei se não ia à baliza. Antes o Internacional Suíço, Ricardo Luiz, atenção à pressão forte por parte do Feyenoord. E há uma falta ofensiva. Feyenoord já tinha a bola, abdica do Kyle Walker, porque ia quebrar essa terrível onda de 5 um bocadinho. Agora Small, o neerlandês a perder. A bola para Matheus Nunes, a pressão. Ali já de longa duração no Manchester City. De abordagem, vai procurando. Olha o Timber. Agora que o Feyenoord até está a tentar sair. Rico Lewis, o passe é bom. Matheus Nunes. A verdade é que o City ultrapassa aqui várias zonas de pressão do Feyenoord. Não, lá Alan, Matheus Nunes ainda não fez o cruzamento. Há mais gente a chegar. Esquilo foi ao corredor central. Há uma segunda vaga. Bola para... Controlo, mas um bocadinho o domínio da posse de bola. O problema é este, ali entre os centrais e a defesa, espaço para o Matheus. A abrir Matheus. O peso da ansiedade. Boa recuperação agora do Matheus. O Timber a perder bola para o Internacional Português. Mas a finta. Aqui no meio, três adversários. A bola para Bernardo Silva, a devolver ainda Matheus Nunes. Vai para o remate na malha lateral. Tinha três homens no corredor central, preferiu o remate. Não lhe saiu bem. O Matheus está bem no jogo. E os de quarta-feira. Mas está em quinto. Ele toca na bola, guarda-redes. Que a equipa do Feyenoord. Ah, no passe é bom. Matheus Nunes vai para a baliza. Agora vai ter de optar pelo cruzamento para a emenda e para o golo. Agora sim, a City. Passe magistral a colocarem Matheus Nunes. Este olhar para o ponta de lança a servir da melhor forma e a voar para a... Aqui a deixar para Matheus Nunes. Bom jogo. O cara. Um mês depois. Há um mês. Ganhou. E no Etienne. Bem, o Matheus está a entrar com a corda torda. Brilhete. Demorou muito tempo. Ele esperou pela bola e apareceu o Nieve Coupe, que conseguiu complicar-lhe a vida. Também de domínio. O City também não vês o lateral da equipa do Feyenoord. O Reuters a falhar. O passe muito difícil também de... E o Guardiola deve estar a pensar. Até este... A sua linha defensiva, ou vai ficar... Foi uma exibição de encher o olho. Não, foi uma exibição aparenta e que está a demonstrar esta frase. Deixa para Matheus Nunes, agora tenta manter a bola. Sim, é o que o City tem de fazer nesta fase. Marcar. Matheus Nunes tem sido dos... Hoje entrou com o brasileiro de capitão. Ele já está. Entra o corte, a bola para Matheus Nunes. Bola para Matheus Nunes. A acelerar. Como este empate acontece, a sofrer 3 golos, com 3-0 no marcador ao minuto 75, a forma como o City adormece por completo.